Vamos então conferir como estão as chances dos nossos clubes no Brasileirão. Aqui no telão. Olha só, desde a última atualização, as chances do Goiás acabaram caindo de permanecer na Série A. Caiu de 83% para 69%. E a chance do Vila de subir para a Série A caiu de 39% para apenas 9%, enquanto o Atlético caiu de 26% para 17%. E aí, Borginho? Esse percentual, a cada rodada, ele vai aumentando, ele vai diminuindo, dependendo do comportamento das nossas equipes, né? Tomara que no próximo final de semana, uma semana sem jogar praticamente, isso possa subir novamente, porque é satisfatório, é positivo, nós trabalhamos com isso, né? O futebol é o nosso produto, então nós temos que saber vendê-lo. E seria uma emoção, né? Ter os três goianos lá na... Ah, não, mas isso é impossível. Impossível. O povo lá do Rio de Janeiro não deixa, não. Não aceita, não. Não, é muito difícil. Vamos aproveitar, então, e ir pro Parque Anhanguera. Rafael Bessa chega com mais informações do Goiás. Bom dia, Bessinha. Oi, Mariana, um abraço para você, para o Borginho e a todos ligados aqui no Serra Dourada Esportes. O Goiás joga na segunda-feira contra o Botafogo, líder do Campeonato Brasileiro. Em confronto que coloca frente a frente duas equipes que vivem um jejum na competição. O Goiás não vence há 5 jogos, enquanto que o time da Estrela Solitária perdeu os últimos 3 confrontos que disputou. O técnico Armando Evangelista, para essa partida, tem 3 retornos. O volante William Oliveira e também o atacante João Magno não participaram do jogo contra o Flamengo por conta de virose. Já o lateral Sander está de volta após ter passado 2 meses no departamento médico esmeraldino, se recuperando de uma lesão muscular. Tem treinamento hoje, amanhã e também no sábado. A delegação esmeraldina viaja para o Rio de Janeiro no domingo à tarde. Mariana. Ô, Borginho, e nesse jogo o Verdão enfrenta o líder. Você tem algum palpite? É uma tarefa difícil. O Botafogo vem de 3 derrotas. Não vai querer colocar mais uma nessa sequência. Já imaginou o líder perder 4 jogos? Aí o Botafogo, o Palmeiras vence, aí já encosta mais ainda, né? Então o Botafogo tende a ser um jogo muito difícil pela qualidade do adversário, é o primeiro colocado. O Goiás vai ter que jogar da forma como tem jogado fora de casa, marcando muito forte e tentar encaixar os contra-ataques.